Olá, crianças, tudo bem com vocês? Olá, pais, tudo bem com vocês também? Hoje é uma sexta-feira, dia 4 de setembro, nós estamos começando mais uma aula de Natureza e Sociedade aqui pelo YouTube, tá bom? A atividade de hoje é a ficha 87, tá? Do nosso livro integrado. E a prova é ler aqui para vocês o que vocês devem fazer. Ouça a cantiga a seguir. Depois, cubra os tracejados para formar o animal que Mariana tem em casa, tá bom? A Pro vai colocar a cantiga a seguir aqui, tá? Que é dos gatos pintados, ok? Então, vocês ouçam, cantem junto, certo? Vamos lá. Agora, vocês vão cobrir, tá? O tracejado do gatinho aqui. Primeiro, vocês vão passar o dedinho para aprender como que é o tracejado. Depois, vocês vão usar giz de cera para cobrir o gatinho, tá bom? O tracejado do gatinho, ok? Agora, colhe fios de lã para representar o pelo do animal de Mariana. Então, depois que vocês cobrirem o tracejado, vocês vão colar no corpo do animal, tá bom? Pedacinhos de lã para imitar o pelo dele, ok? Um beijo para vocês, bom final de semana e até a próxima aula.